Para chegar ao local onde as cenas foram flagradas, o acesso é bastante difícil. Com total exclusividade, a nossa equipe foi levada pelo mesmo pescador que fez a filmagem. O homem e as duas crianças estavam nas águas do rio Parnaíba, na altura da região da Santa Maria da Codipe, zona norte de Teresina. Enquanto isto, dois pescadores estavam do outro lado da margem do rio, quando eles perceberam que alguma coisa de errado estava acontecendo. Foi quando um deles resolveu filmar, para garantir provas, ao fazer a denúncia. Eu vi que era menor, aí eu achei estranho e resolvi fazer o vídeo. Se fosse o que eu estava suspeitando que realmente era, eu ia denunciar, né? E no caso, por quanto tempo ainda você conseguiu observar toda a situação? Faz por mais de 2 horas. Em algum momento, de onde você estava, você conseguiu ouvir alguma coisa que algum deles possa ter falado? Rapaz, pelo que deu para perceber, era da mesma família. Eles eram familiares. As crianças diziam alguma coisa se referindo ao homem? Um das crianças chamava ele de avô. Deu para perceber se era a menina ou o menino? Não deu para perceber. Até porque estava longe, né? Não deu para perceber. Mas a gente via, assim, esse comentário, né? Sabia que eu tinha certeza que tinha, não tenho certeza que era da mesma família. As imagens mostram o homem banhando com duas crianças no rio, uma menina e um menino, mas o tempo inteiro fica abraçado com a menina. Segundo o pescador, a menina parecia ter cerca de 12 anos de idade e o homem entre 45 a 50 anos. Enquanto filmava tudo, ele ainda ligou para o Disque 100 dos Direitos Humanos, na intenção que a polícia militar fosse acionada, mas infelizmente ninguém apareceu no local. A gente ligou para os Direitos Humanos, a moça disse que entrou em contato com a polícia e tal, para a gente ficar aguardando que a polícia vinha para pegar no flagrante, né? Mas a gente esperou e nada aconteceu. Já, a gente ainda foi ainda para ver se encontrava no caminho, né? Havia alguma viatura, mas não apareceu ninguém e a gente foi embora. Moradores da região dizem que o local também é usado para o consumo de drogas e que muitas crianças são vistas por lá. Todo domingo tem passo para casa, todo domingo. Barra no meio do rio aqui, direto. Todas as crianças são de menor, de 10, 11 anos, 12 anos. Todo domingo está aqui no meio do rio.